Doutor Pimenta aqui, hoje eu vou mostrar para você o Royal Palm Resorts aqui em Campina, aquele hotel que a seleção de Portugal ficou quando ela veio para a Copa do Mundo aqui no Brasil. Mas se você não é inscrito no meu canal e chegou agora, já se inscreve, ativa o sininho, ativa as notificações para você receber os meus conteúdos sempre em primeira mão e já metralha aquele like maroto que eu vou mostrar toda a estrutura para você que quer conhecer como é por dentro o Royal Palm Resorts. Dá só uma olhada, ele fica bem aberando mesmo a rodovia. Essa rodovia que passa aqui é a Anhanguera. Tem alguns transfers também que vem para cá. Então a estrutura dele parece realmente um palácio imperial. Ali são salas de eventos, né, que é o centro de convenções. E mais aqui ao meu lado a gente já pode encontrar a recepção. Tudo com porta automática e agora a gente vai conhecer um pouco mais do interior. Do lado direito aqui, ó, já fica uma outra entrada do Vila Royal e ali a Arena do Caco, que é uma arena mais infantil para você poder estar conhecendo. Aqui, na verdade, você já começa a ver também alguns horários. Aqui tem um painel que ele vai mostrando para você qual a programação que tem durante o dia. Como você pode ver, ó, tem a programação da Arena do Caco, que é uma Caco Caco. Tem a parte do café também, o La Palette, que é um restaurante francês que já vou mostrar para você aonde fica. Então você consegue ter realmente aqui a parte de reunião, os eventos que estão acontecendo aqui no hotel nesse momento. Então, como eu disse, ali você tem uma outra escada que vai para um outro local e aqui você já começa a ver essa parte que nós temos do restaurante do Vila Royal. Aqui você vem mais para frente, você já vai ter a entrada principal do Vila Royal, que é um restaurante no método de buffet. Então você paga um valor e vai consumindo. Aqui também nós conseguimos já ver o horário do café da manhã, os valores do café da manhã. No meu caso, o meu já está incluso. E os valores também do almoço e do jantar, que custa aproximadamente R$180 por pessoa de segunda a sexta. Então isso aqui é bem bacana, que eles já deixam aí bem realmente desenhadinho. Aqui é a parte do Pessoa Bar, então é um barzinho que você pode pegar uns drinks. Aqui também você pode pedir alguma outra solicitação. Tem mesinhas, como vocês estão vendo, mais aqui ao fundo, se você quiser um ambiente mais aconchegante, de repente um negócio mais, digamos assim, discreto para fazer uma reunião, é aqui. Aqui o pessoal prepara drink, o bar é aberto praticamente 24 horas. Aqui tem a Care, que é uma loja bem mais de luxo. Você pode ver alguns artigos bem interessantes por aqui, só que os preços não ficam na vitrine. Você precisa entrar lá para perguntar. E o horário de funcionamento, segunda a sábado, do meio-dia às 18 e domingo das 10 às 16. Então não é aquela loja que fica abertona até a noite, mas é uma loja bem bonita e você tem acesso a vários itens aqui dentro do hotel. Aqui é o restaurante Terraço, é um outro restaurante que também aí, ó, serve o café da manhã. Tá? Então você consegue ver tudo aqui e a entrada dele já é por aqui. Então você pode usar qualquer um dos dois, você vê que é bem bonito, ele tem aqui já um jardim, essa entrada dele é fabulosa. Aqui você já consegue ver o jardim e um lago aqui com várias carpas também. Então é um ambiente bem diferenciado. Se você quiser tomar um café com uma vista dessa, o Terraço é a sua melhor opção. Aqui também a gente já vê que tem um pouco mais de, digamos assim, designs, né? Onde tem essa parte decorativa. E aqui também, ó, tá tendo uma reunião executiva hoje. Eu tô aqui no setor do edifício Azaleia. Mas no caso eu vou mostrar para vocês hoje a piscina, aonde fica a adega. Esse é o Vila Real, onde está sendo servido também o café da manhã. Você pode ver que é totalmente envidraçado, tem uma adega muito show aqui no fundo, dentro do restaurante, e tem os chefs lá também preparando geralmente aquele omeletinho, aquilo que você quer. Mas antes de eu mostrar a piscina, vamos fazer o seguinte? Bora lá pro setor Azaleia conhecer meu quarto. Então eu vou entrar agora por aqui no setor Azaleia. Eu tô no primeiro andar, mas não logo aqui na entrada. Então aqui a gente encontra essa porta dando um pouco mais de privacidade, que é uma porta totalmente automática. E aí eu tenho que seguir nesse corredorzinho minúsculo que tem aqui. Aqui a gente já vê que é um ambiente totalmente diferenciado, é todo com carpete, mas tem um cheiro muito gostoso mesmo, sempre com muita obra de arte. É um edifício um pouquinho baixo, né? Não tem aquele pé direito tão alto. Tô falando até um pouco baixo para não incomodar a galera aqui. Tem quartos especiais também para pessoal aí
cadeirante. Então isso é muito bom, é mais um requisito que eu vejo que agrega muito valor. E as obras de arte não se repetem, elas são totalmente diferenciadas. Tem também a Copa do Bebê, tem um ambulatório, então tudo bem esquematizadinho. E aqui, se você continuar reto e virar à direita, a gente vai para a piscina, mas nós vamos conhecer a piscina por outro lado, para você poder ver como também é a adega. E o meu quarto, subi nessa escada aqui, que eu não encontrei elevador, não sei se tem. Ele é bem aqui, na porta da escada. Bora lá então. Essa chave aqui não é só de aproximar, tá galera? Tem a setinha, você tem que realmente colocar e tirar sempre com o leitor para baixo. Feito isso, você deposita aqui, já tem energia no quarto. Bora lá para a gente poder conhecer então como é. Aqui já tem um guarda-roupa, você já vê que tem um cobertorzinho, tem aqui também a parte dos cabides de madeira, tem um ferro de passar roupa, aqui onde dá para você colocar a mala, ou seja, o maleiro. A parte aqui também da tábua de passar. Vamos conferir o banheiro. Olha aqui, ó. Banheiro, quem gosta? Banheiro até grandão, viu? Mas confesso que eu não fui muito surpreendido. Eu esperava um pouco mais. Os amenities, vamos ver. É da Ficus. Quem quiser criar sua própria marca de cosméticos, escreve aqui embaixo que eu ajudo você. A gente tem mais um pouco de amenities aqui também, ó. Tem os copos, geralmente para você colocar água e bochechar. Aqui tem o secador de cabelo, aquele espelhinho que a gente vê bem de pertinho. E agora vamos ver o restante aqui do quarto. A porta aqui de correr, vamos lá. Tem um espelho também bem bacana aqui. E aqui a gente já pode estar vendo o quarto. Aqui é a parte do ar-condicionado para você controlar. Tem iluminação cênica bem ambiente, ó. Aqui é uma cama king, parece até um pouquinho maior que a king, mas eu acho que é king. Uma cama de solteiro pro meu menino. Aqui tem uma mesinha de trabalho, acabamos de chegar, ó. Tem a poltrona do papai ou da mamãe. Tem um abajur, uma TV bem grandona aqui também, para quem gosta de tecnologia, ó, televisão da LG, deve ser uma qualidade bem boa. Olha que legal também, ó. Prezado hóspede, seja bem-vindo. Meu nome é Letícia e é ela que vai atender das 8 da manhã às 5 da tarde. Lembrando que o restaurante aqui, o Room Service, na verdade, funciona 24 horas. Aqui tem a parte de um livro que eles mostram o complexo do Royal Palm. Aqui tem outra parte também, ó. Você já consegue ver um pouquinho mais também. Esse telefoninho aqui, daqueles bem antigão, né? Confesso que faltou uma caneta aqui. Esse daqui eu achei que fez muita falta mesmo. Lá no... tá aqui a caneta, ó. Então tá aqui. Já peguei o meu amenities. Essa caneta aqui é muito boa. Assinei com ela hoje. Top demais. Agora vamos ver aqui a vista, que a gente pode ver realmente um quadro, uma obra de arte. E a vista minha, ela tem uma sacadinha bem pequenininha, mas a vista é virado para essa belezura da piscina. Olha que coisa linda. Ali são outros prédios, então é tudo muito bem desenhadinho e separadinho. Curtiu o quarto? Comenta aqui que eu quero saber de você. Então depois que vocês conheceram o meu quarto aí, agora a gente vai dar uma checada na piscina, naquela área que todo mundo gosta. Então, depois do Vila Royal, tem um mapa aqui e logo aqui você já vai ter a entrada para a piscina. É mais um corredor grande. Aqui nós temos, que eu falei para você, a Cave do Ouro, que é uma adega, você vai descer lá embaixo. Aqui tem a parte do horário de funcionamento e aqui também tem alguns dias, principalmente no inverno, que tem o festival de Fundi. Então é só você entrar lá, é totalmente diferenciado. Converse com o pessoal da recepção que eles vão te auxiliar de uma melhor forma possível. Agora vamos dar uma olhadinha na piscina. Fora a piscina também tem mais centros de eventos para cá, tem capela. Vamos ver se a capela está aberta, eu mostro ela para você. Aí, que nem eu conheço a capela. Sempre muito bem detalhadinho, tem o Vacation Club. Então isso daqui é muito bom, ó. O edifício Orquídea, o Heliponto. Tá sempre marcadinho, ó. Vamos na capela Nossa Senhora da Conceição. Só seguir reto e a gente chega lá. Ó, o edifício Orquídea, você já entra por aqui. Então cada edifício tem o seu nome. E aí você vai se localizando aonde está a sua habitação. Mas fala sério, é lindo demais
essa arquitetura, né? Fazer uma foto aqui fica totalmente diferenciada. Vamos ver, dá aquela olhadinha, vamos checar, ó. Capela Nossa Senhora da Conceição, das 8 às 20. Vamos conhecer, vamos quietinho aqui, ó. Descer as escadas e já a gente vai para a piscina. Vamos lá, fazer um pouco mais de silêncio, que aqui é um momento de oração. Então vamos chegar aqui devagarzinho na capela. Olha aí como a gente pode ver. Um lugar totalmente silencioso. Tem os vitrais aqui. Então a gente vê realmente que é muito respeitoso. Independente da religião, estou mostrando aqui para vocês. Vamos voltar lá para a piscina para a gente poder conhecer o resto do hotel. E eu gosto, quero saber se vocês também estão gostando, vai deixando um joinha de conhecer dessa maneira, sem a gente fazer muito corte, para vocês poderem ter noção, como se fosse mesmo a sua visão caminhando aqui pelo hotel. Bora lá então, que agora vocês vão ver a piscina que o Cristiano Ronaldo nadou demais durante a Copa do Mundo. Aqui também tem mais um setor, né? Tem uma loja de brinquedos e souvenirs que fica aqui no meu canto esquerdo, não está aberta ainda, mas logo ali na frente a gente já vai ver, ó, tem acesso aqui para os carrinhos, stroller access, então você pode ver tudo muito bem certinho, tem sala de cinema, tem várias outras coisas, sempre a programação que está ocorrendo num momento, que nem aqui, ó, está ocorrendo o Congresso Brasileiro de Neurologia e também o Encontro de Líderes. Bora lá, a gente vê a tão famosa piscina de Cristiano Ronaldo. Mapa aqui, então você consegue se localizar, ó. Eu tô nesse momento, nesse ponto, como você pode ver, tô bem embaixo aqui da casinha, né? E a piscina tá logo aqui. As piscinas são todas climatizadas, aqui tem uma cascata, tem uma outra piscina aqui em cima, aqui tem uma piscininha, ontem eu fui nessa e um pouquinho no parque aquático. E aqui também tem a parte que você vai descendo, que são, que você chega aqui no spa. Não sei se eu vou lá não, porque é bem longe, hein? Aqui tem mais um pouco de estrutura, mas bora lá conhecer a piscina. Olha a visão disso aqui. Fala se não é fantástico. Olha que piscina linda. Uma delícia isso daqui, principalmente quando tá num calorzão desse daqui, ó. Então vamos fazer o seguinte, hoje eu vou dar uma volta diferente do que eu conheci ontem. Ontem eu fui por ali, tem a casa de campo, tem o spa, na volta eu mostro para vocês, mas nós vamos por aqui que eu quero mostrar uma outra piscina que tem no complexo. Então a gente vê que tem as espreguiçadeiras, o pessoal não gosta muito de acordar cedo para vir aqui não, apesar de ser climatizada, como eu já falei para vocês. Tem essa parte da cascata, você pode estar ficando ali debaixo, é uma delícia. Aqui em cima, pelo que tem lá no mapa, tem uma outra piscininha. Vamos ver se realmente é verdade. Aqui estão as regras da área da piscina, muito bacana. Tem braille também, para o pessoal aí que é cego poder estar lendo as regras. Isso é muito importante na nossa vida de hoje. Então vamos dar uma olhadinha aqui se tem uma piscina mesmo. Aqui em cima, vamos dar aquela checadinha. Ah! E não é que tem mesmo? Vocês viram aí? Fantástico, hein? Tem uma aqui, tem essa grandona. Eu ainda vou dar um pulinho aqui hoje. Agora vamos conhecer a pequenininha e já nós vamos pro outro lado ali, hein? Bora lá! Então a gente saindo da piscinona, tá? Só para vocês poderem entender. Ali tá a parte dos prédios principais, o meu tá bem ali atrás de frente com a piscina. Então a gente saiu, passou a cascata, tá aqui. Vamos pro lado esquerdo, tem um chuveiro aqui também para você poder tomar aquela ducha e bora descer aqui na piscininha que eu falei para vocês. Aí tem uma piscininha aqui também, quem quiser algo mais, como é que diz assim, mais minimalista, mais sozinho, ali tem um barzinho também que não abre todo dia. Aqui você volta de novo para a piscina da cascata, tem mais cascata, tem muita cascata aqui, né, muita água. Então se você contasse, tem a piscina grande, uma piscina, a piscininha de cima duas, essa daqui três, quatro, cinco,
e as duas do Parque Aquático, 7 piscinas. Eu entrei nessa daqui ontem, estava uma delícia, água muito, muito quente. E olha só esse visual que você tem aqui. Então é muito gostoso, você vai caminhando, depois você fica debaixo dessa água aqui, ó. Ali aquela parte mais escura, ela é mais rasinha, então para quem está com criança, dá para a família inteira aproveitar. Bastante espreguiçadeira e você olha, realmente você tem um visual fabuloso do hotel. Nem parece que você está em Campinas. E olha só esse parque aquático, que louco. Olha o balde vai descer a água, hein? Chegamos na hora! Então aqui você pode brincar, tem o tobogã, fica aqui na água, bem quentinho com a criançada brinca, você aproveita. Tem umas partes um pouquinho mais rasas, umas outras mais fundas. Aqui você pode estar pedindo também um petisco para você estar saboreando aqui. Ontem eu comi aqui, ó, nessa mesinha, tava muito, muito bom. Você pode pedir aqui também, ficar sentado durante o dia, tem bastante coisa para você fazer. Agora vamos dar uma olhada aqui nessa piscina do parque aquático desse lado, que eu particularmente não gostei muito, porque veio um pouco de cheiro de gás da cozinha, tá galera? Não sei se isso daqui é algum problema crônico, talvez até o hotel vendo meu vídeo, eles arrumem isso daqui depois. Então por isso que eu não curti muito usar aqui, tem um pouco de cheiro forte de gás vindo aqui da cozinha. Então essa outra parte do parque aquático, aqui é tobogã realmente infantil, não vai o pessoal adulto entrar. Ali ó, já tá a rua, então quer dizer, a gente tá bem dentro mesmo de Campinas, o aeroporto tá bem próximo de Viracopos e o baldão continua enchendo. Agora vamos voltar aqui pra gente mostrar pra você o bar e a entrada do spa. Não sei se eu vou lá no spa não, hein, que é longe pra caramba. E daqui a pouco quero tomar um café da manhã. Aqui é o bar da beira, então você pode estar pedindo alguma coisa para comer aqui, ou você realmente pode pedir para entregar nas mesas lá. Então a gente vê, ó, bar da beira, fica bem atrás da piscina principal, fica bem no miolinho mesmo do complexo. Aqui o pessoal faz drinks, tem várias bebidas, você pode sentar ali para apreciar também. Ali em cima é a parte do Vacation Club, que é um clube aí de férias do próprio hotel. Então você já consegue ver que também tem sorvete, ó, bate de latte, muito bom. Aqui a gente volta para a piscina, então você vê que o complexo é grande, mas ao mesmo tempo é de muito fácil acesso. Agora vamos dar aquela checadinha, será que eu aguento ir lá ainda? Eu já tô ofegante porque tá calor pra caramba, galera. Tô ofegante mesmo. Vamos ver se eu dou uma chegadinha, pelo menos até um ponto pra gente poder dar uma olhada, porque aqui é a casa de campo, Royal Palm Resort, marcando ali spa, e o fitness center, que é a academia. Tem mais aqui, ó, salão de eventos Hibisco, que é o que tá tendo evento também. Ó, mini view da Arena do Caco, bar quiosque, tem mais coisa, tem tênis, beach tênis, arco flecha, futebol, como já falei, o fitness center. A minha esposa ontem foi no Manu Spa, isso que é muito bom. Tem a parte também do salão de beleza por aqui. Aqui já é uma área que você vai caminhar um pouquinho mais, mas sempre também nesse estilo de arquitetura. Então você vai ter uma visão diferenciada. Como eu disse, tem vários salões de eventos. Vamos ver até onde eu vou aqui um pouquinho, para não ficar muito extenso para vocês também. E aqui já é outra parte do hotel. Então quer dizer, você caminha, tem um caminho bem longo para você poder estar percorrendo. Dá só uma olhada nisso e vamos ver, ó. Vamos ver aqui, Welcome à Casa de Campo. Então pelo jeito é um conglomerado que eles chamam da Casa de Campo. E vamos ver aonde que vai sair isso daqui. Vai dando aquele like se você está gostando aí, que a gente vai trazer mais vídeos assim. Daqui a pouco a gente vai estar também em Miami fazendo uns vídeos diferenciados para vocês. Então aqui tem uma parte, ó, olha só para vocês verem, tem mais, digamos assim, locais lá, é bem longe, eu acredito que ali já pelo jeito é o Salão Hibisco, que tá tendo evento, então eu não vou até lá. Aí você já vai ver, tem a parte do spa, você pode pegar aqui também o elevador, então realmente é algo muito bem desenhadinho, ó. Vamos ver onde é que é o spa, que a minha esposa foi ontem, ó, você pode ir pelos dois lugares, ou seja, pode ir pelo elevador, pode descer a escada e aí tá tudo por ali. Mas chega uns, sai da sua acomodação, na verdade, uns 10, 15 minutinhos antes, porque realmente é longe pra caraca. Bora voltar por aqui então, pra vocês poderem ver o caminho, que a gente vai
realmente chegando ao fim do vídeo, finalizando lá na piscina, aonde Cristiano Ronaldo e a seleção portuguesa de futebol nadou bastante, mas não levou o troféu, melhor dizendo. Então é bem seguro, ó. Vocês podem ver que realmente é todo um complexo do hotel. Isso daqui é ótimo. Academia, só para você chegar nela, como vocês viram lá atrás, que é bem longe, você já faz uma boa parte da academia, né? Então, quer dizer, você não precisa realmente fazer todo aquele exercício. Eu já estou praticamente a meia hora gravando sem parar aqui. Ou seja, já fiz o meu exercício de hoje. Então, o hotel é grande, você tem que preparar as pernas, porque você vai andar demais dependendo para onde você for. E olha só que bacana também. Começou a chover, pega o guarda-chuva perto da sua habitação, vai ter o local para você poder estar deixando lá. Fechou? Então a gente vai finalizando por aqui, na piscina principal do Royal Palm Resorts aqui em Campinas. E eu quero saber de você. Você, vindo aí como casal, você pagaria hoje, na data que eu tô gravando, se você comprar online, você vai aí investir aproximadamente R$ 2.600 na diária do quarto mais simples aqui do hotel, podendo chegar a quase R$ 20.000 reais na suíte principal aqui do Royal Palm. Agora, se você for na tarifa balcão, já vai começar pagando a bagatela de aproximadamente R$ 5.000. Agora comenta aqui para mim, você pagaria uma grana dessa, igual eu paguei, para você ter uma estrutura pertinho de São Paulo? Por que que eu vejo que é tão, digamos assim, com preço mais elevado? Ah, Pimenta, talvez dá para ir para o Nordeste, porém aqui você já terminou o que você tem que fazer, um exemplo, na sexta-feira, meia horinha, 40 minutinhos, você já está aqui no Royal Palm aproveitando com a sua família. É isso que eu vejo, a facilidade e flexibilidade que o Royal Palm proporciona. Comenta aqui se você viria aqui e se você realmente gostou do hotel e se vale tudo isso que eu falei para vocês. Fechou? Mais uma vez, meu muito obrigado pelo carinho de cada um de vocês. Sucesso para você que me acompanha. Vamos para cima. Tamo junto e é só o começo. Valeu!